Tem uma novela. Ele quer se referir, deu cabo da novela de chegar ao fim. Por favor.
Obrigado, Léo. Até à próxima, se Deus quiser. Thank you.
essas cantias relacionadas à história do casamento dele. Faz isso, faz isso ela que escreveu. O amor sem ter desvio fortalece o coração, o ciúme é doentio e destrói a relação. Não? Isso é tudo relacionado com a história dele.